こそが三島平八義や。はい。佐渡、ソシジ。リーちゃん、tudo bem?Aquele maldito Rei Hati. Ele voltou a ser como antes. O Shaku na Jutsu de Washi no Kyoku o Fuji de Opta You da Ga Uda na Koto Yo.この愚の境地とやらの力、貴様らにも見せてやろう。Droga, isso não é nada bom. Fight. Você não vai passar por mim. Chegou a hora.Fight! Shinichi!
teraz go nie powstrzymam, świat stanie w jeszcze większym chaosie. Umigae to wasi no chikara! Omoi shiru ga yo! Świata. すべてわしの計画通りじゃ。